O que vocês querem ver? O macaco, bota o macaco pra Pronto, ele. tá aqui o macaco. Vamos ver, vamos. Vamos ver aqui, Gabi, o macaco. Agora tira o macaco. Pronto, guarda. Acabou. Tá bom. Agora dá o macaco, Macaquinho. Tira o macaco. Guarda. Guarda. O que vocês querem, Nico? O que vocês querem? Vocês querem o quê? Tá bom. Pronto.